Como que foi o ensaio hoje? Hoje a gente veio aqui no sítio do pirata. Tem um pirata que vem aqui e a sua esposa. E a gente pediu licença para poder fotografar aqui. Com a nuvem na cabeça. Rodolfo e Vertim. Entre as madeiras e, ai meu Deus, e as malas e as nuvens e o mangue. Mas sobrevivemos. E teremos um clipe maravilhoso. Aguardem. Toda vez que eu dou um passo, o mundo sai do lugar.